Fala designers! como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Ó, oh, muitas pessoas, não são poucas não, hein? Muitas pessoas falam pra mim, é... me perguntam, André, você nunca testou a Affinity Designer? Você nunca. a Affinity Designer ou Design, né? Não sei. Eu vou ver daqui a pouco. Você nunca testou ele? Você nunca experimentou? Você nunca viu as possibilidades? E muita gente me fala desse software. Então eu, na minha... no auge da minha curiosidade, eu. A adquirir aí o Affinity Photo e o Affinity Designer. <laughs> e eu vou tentar fazer um, um layout para social media usando esses softwares. Só que eu confesso uma coisa: eu nunca utilizei esses softwares na minha vida. Eita, até batendo o microfone aqui. Eu nunca utilizei esses softwares na minha vida. Então vocês vão ver em tempo real eu descobrindo as coisas aqui. Vamos ver o que, é que dá aqui. Eu estou com ele aberto aqui. Vamos ver. Depois da vinheta a gente volta. Bom, se você não é inscrito, se inscreva no canal, tá? Tá um botãozinho embaixo escrito, inscrever-se. Deixa seu like, isso é muito importante pra gente chegar aí aos 30 mil inscritos. E também não se esqueça de visitar os links aí embaixo. Tem o um link pro grupo Desaneiros BR e o link, os links, né, das minhas redes sociais. Beleza? Então, ó, vamos aqui já a tela do meu computador. Aí está o Affinity Design. É, só deixa eu desligar o negocinho aqui. Ótimo. E aqui está ó, o Affinity Design. Affinity Design. Designer, né? E o Affinity Photo. Tá aqui. Não conheço os dois, não sei o que se trata. Então a gente vai conhecer junto aqui rapidinho, tá? Porque não pode ser um vídeo longo também. Né? Ah, muito bem, aqui nós estamos no Affinity Designer. O Affinity Designer é o que se assemelha aí ao Illustrator, né? É um software, ele é um software vetorial. É, nós vamos fazer o, o layout nele nele, tá? Vamos usar o Affinity foto apenas para recortar a foto da, que a gente vai fazer o, o, o layout, tá? Uh, bom, aqui no Affinity nós já temos efeitos. Ó, isso aqui é interessante, hein? Isso aqui é bacana. Vamos ver amostras, tal. Ó, tem um pincel legal também aqui, bacana. Pelo que eu estou vendo, não tem muita coisa de diferente sendo assim, do Illustrator. Vamos ver se o Ctrl N. Ele, a, a, ele, ele abre aqui, beleza. Temos personalizado, pixels, 1080x1080 1080 é o que eu vou fazer mesmo. 72 dpi, fundo padrão, beleza, abrimos já o novo documento. Até aí tudo bem, tá perfeito. Vamos recortar a foto lá no Affinity Photo, que eu também não sei como é que faz. Eu vou ver se é a mesma coisa do Photoshop. Tá? É, Affinity Photo. Bom, vamos abrir a foto. Ctrl-O deve ser para abrir, né? Logicamente. Hum, vamos ver aqui. Área de trabalho. Aqui. Nós já temos aqui a foto. Olha que foto bonita, hein? Vamos anunciar essa batata frita aí, ó. Só que agora eu preciso descobrir como é que recorta. <laughs> Bom. Um, não, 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 a caneta tá aqui. Letra P. Então, P de pato. Então vamos ver se a gente. Ah, a mesma coisa do Illustrator. Né? Ctrl Alt. Ah não, só Ctrl já resolve. Ó. Só o Ctrl já resolve o problema. Beleza, então vamos recortar aqui rapidinho. Pelo que me parece, ele... Ah, tá, ah, ele também dá, dá aqui a mãozinha com o, o Space, ó. Legal, bacana. Com o Space também ele dá. Para que você que está então, acostumado com o Illustrator, aí não vai ter dificuldade, pelo menos nessas primeiras questões. Tá? Com o Illustrator não, com o Photoshop, desculpa. que o Affinity Photo é, é comparado aí ao Photoshop, né? Legal, bacana. Por enquanto, nenhuma dificuldade. Eu nunca abri esse software. Na verdade, eu abri só para ver se ele estava funcionando direitinho, né? Ele é um software relativamente barato, tá? Ele não é um, eles não são softwares caros, é, tendo em vista aí que você paga no pacote Adobe duzentos e poucos reais por mês. Esses softwares aqui, se eu não me engano, são quarenta e dólares, né, de uma vez só, tá? Então, os dois aí, se convertidos em reais, não vai sair por mais de, sei lá, 300, 400 reais. Mas, você pode falar, André, mas 400 pau é dinheiro. Realmente, é dinheiro. Mas, se você for ver bem, é dois meses de assinatura da Adobe, tá? Não falando mal da Adobe. Eu adoro a Adobe. Mas, né, temos que concordar que 400 reais, você adquirir dois softwares para você trabalhar... É um, é um valor bem acessível. Se você, claro, sabe fazer dinheiro com o seu trabalho. Agora, se você não sabe fazer dinheiro com o teu trabalho, vai ser caro mesmo. Isso aqui é ferramenta de trabalho, tá? Assim como a Adobe, assim como a Core, assim como qualquer outra. Será que é para centralizar na tela Ctrl Zero? Ctrl Zero! Muito bem! É, bom, vamos ver aqui. Agora eu preciso transformar isso aqui em seleção, né? Bom, temos as camadas aqui. Será que é alguma coisa com o botão direito? Só, só me ajeitar na cadeira aqui. Pelo que eu tô vendo, mesclar para baixo. Expandir seleção. Não, é? Não. Usar preenchimento também não. Aqui eu não tenho. Não, não. Cortei com a caneta, ela tinha desaparecido. Vamos voltar aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui em cima. que deve ser para acertar alguma coisa, né? Aqui eu acho que é uma. Máscara, deve ser. Aqui nós temos. Opa! Ó, aqui nós temos máscara e seleção. Será que é? Deixa eu ver. Ah, moleque! Olha que beleza! Aqui nós já temos, então. Será que tem máscara aqui embaixo? Ó, máscara aqui, ó. Mas eu vi também que tem um negócio de máscara ali. Vamos voltar aqui para a ferramenta de caneta. Ah, já tem a máscara direta. Que show de bola. Que bacana. Como é que eu faço para cropar aqui agora? Para ficar bem. Será que é o C? É o C. Então, a gente vai dar uma cropadinha aqui. Se tivesse... eu não sei se tem alguma coisa já para. De uma vez só. É... Pelo que eu tô vendo, não sei, não sei se tem ou não. Mas vou cropar assim na mão. Eu não fica muito preocupado em resolver. Quando você está conhecendo um software, você não precisa se preocupar tanto assim em resolver tudo de uma vez, sabe? Ou, ou saber tudo de uma vez. Vai se virando com o que você está dali vendo, entendeu? O que está à disposição sua, tá? É, vamos ver, para exportar isso aqui. Como é que eu faço? Ctrl E exporta? Não. Ctrl-Shift S. Não, isso aqui salva. Ctrl Shift... Ah, a mesma coisa que o Photoshop. Control Shift Alt S. Olha, ele já dá uns formatos aqui, ó. Tudo bonitinho, né? Que legal, que legal. Ó, já vou colocar o bicúbico, que é o que dá mais nitidez, né? Uh, não exportar camadas. Documento inteiro. Vai ser em PNG mesmo. Mas, o que, que tem a mais aqui? PNG... Usar o formato documento bicúbico. Tá. Show de bola. Exportar aqui. Vamos colocar aqui. Batata PNG. Beleza. Então você veja que ele não é tão difícil assim. Eu já consegui recortar, pelo menos. Eu já consegui. Agora, recortar cabelo, essas coisas aí eu já não vou saber fazer, né? Lógico. É a primeira vez que eu estou usando o software. Mas gostei. Gostei. Levezinho. Gostei. Bacana. Então vamos lá para o Affinity. Designer, vamos montar o nosso layout aqui. Uh, vamos ver, Ctrl I importa a imagem? Não. Ctrl Shift I? Também não. Ctrl D tira a seleção? Tira, beleza. Então vamos lá. Quando não, não deu certo nenhum dos atalhos, eu já vou ali no arquivo, que lá no arquivo com certeza vai ter alguma coisa para importar aqui. É, tem exportar, agora vamos ver se tem importar aqui. Pelo que eu tô vendo, não tem. Deve ser o posicionar, né? Então, vamos posicionar aqui, ó. Show de bola. Então vamos montar o nosso layout aqui no Affinity Design. Uma coisa interessante, deixa eu ver se ele se ele é assim. Ah, tá! Ele já cropa aqui, ó. Ele já corta, né? Não é que nem o Corel Draw, o Illustrator que eles passam da prancheta, ele já corta aqui. Legal. Então já vamos aproveitar isso daqui. Beleza, vamos colocar aqui abaixo e danos. Peraí, colocar aqui acima. Se coloca abaixo, não sei o que acontece com ele. Ele parece que infunde aqui as imagens, né? Cria uma máscara, isso. Deve ser isso. Então coloca aqui para cima, beleza. É bom. Vamos colocar aqui agora um, um degradezinho, né? Um degradezinho encapsulado pra gente ver como é que fica. Como é que a gente faz isso? Vamos ver aqui. É... Tinha que ter um baldinho de tinta aqui, não tinha, não? Preenchimento. Uh lá Já tem aqui, ó! Maravilha! Agora só preciso saber onde é que vai para fazer ele radial. Aqui, preencher. Beleza! Radial. Aí! Bem intuitivo, gostei! Bem intuitivo. É, é lógico, como é a primeira vez, a gente vai se perdendo um pouco, mas conforme vai passando. vai trocar a cor, será que é aqui? Porque eu vi um negocinho de cor aqui, ó. Não, não é não, ou é? Troca aqui do lado também. Legal, gostei, gostei, gostei muito. Ó, tem um cromático aqui, bem legal e aqui então se eu selecionar aqui eu troco essa cor então, então eu vou colocar bem vermelhona porque eu vou puxar mais assim aí gostei e se eu quiser colocar uma textura também eu posso será acho que é control shift o é isso control shift o isso mesmo vamos procurar aqui nas minhas texturas vou pegar uma textura de papel velho ou de paper vou pegar essa daqui vamos ajustar ela aqui Então, no caso, é, eu tenho que colocar a imagem para baixo, né? E a imagem aqui para cima. Legal! Porque essa aqui eu acho que é, porque é PNG, é. Eu não sei. Não sei falar isso para vocês. Agora eu preciso achar aqui aquela questão de é, é, modo de mesclagem, né? Vamos ver se está em efeito desfoque. Deve estar tá na camada mesmo aqui aqui achei show de bola muito bom muito bom muito bom então aqui eu vou reduzir um pouquinho coloquei a luz direto só uma texturinha só para né é beleza ah legal ó olha que bacana ah, ah, ele também dá o crop né o crop não dá o, o pan né isso aqui é chamado de pan ele dá o pan com um botão o, o scroll do mouse né você apertando que nem o CorelDRAW. Então, você pode ou ir no Space aqui, ou assim, ou ainda, no caso, tenho quase certeza, apertar o H, que ele faz o esquema também. ou ver é a seleção, né? Que nem no Illustrator. Beleza, agora, vamos lá. É, ferramenta de texto, com certeza, é o T, sem dúvida nenhuma. Hum. Uma delícia de... Não fica ligando muito, assim, pro layout e tal. Opa, por que que aconteceu isso aqui? Porque eu acho que eu apertei alguma coisa aqui, né? Deve estar no, no inglês. Uma delícia de batata. Vou colocar de batata aqui embaixo. De batata, só batata. Batata. Pelo que eu tô vendo aqui, ó, pessoal, bem intuitivo. Bem intuitivo. Vou até utilizar ele em alguns trabalhos que eu gostei dele, está bem intuitivo mesmo. Pelo menos a primeira experiência, é onde é que eu só me mexo agora com texto. Será que ele Ctrl T ele também faz um negocinho de texto? Faz um negocinho de texto, beleza. Então vamos lá. É... Vamos procurar uma fonte aqui bacana. Vamos ver se a gente encontra uma fonte bacana. Enquanto isso, enquanto estamos procurando aqui a fonte, Vai se inscrevendo aí no canal, vai ativando a notificação, tá? Vídeo novo toda sexta-feira às 16 horas, tá? Então, vídeo novo todas as sextas. Pelo menos estou tentando não falhar nessa promessa, hein? Beleza, Vou escolher essa daqui mesmo. Aqui nós temos as pré-definições da fonte. A gente pode juntar elas um pouquinho aqui, ó. Ok. Essa fonte aqui eu queria uma mais manuscrita. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Tem uma fonte manuscrita muito legal que eu uso. Vamos ver se eu acho ela fácil aqui. Vou até falar o nome para vocês dela. É... Deixa eu ver se eu encontro ela aqui com facilidade. Senão a gente usa outra, porque eu também não vou ficar perdendo muito tempo procurando fonte, né? E falando para vocês se inscreverem no canal e ativar a notificação, entendeu? Não posso ficar dando umas dessas também. Legal, essa aqui mesmo. O nome dela é Jane Austen. Muito bonita essa fonte. Eu gosto muito. Ok. Da hora que quando a gente não conhece o, o software, a gente fica parecendo que tem medo de usar, né? Fica fazendo as coisas devagarzinho. Mas isso é completamente natural, porque a gente não conhece o software, né? Então a gente não tem essa segurança. Beleza. Agora eu queria fazer o quê? Eu queria dar uma inclinadinha nela. Como é que eu faço? Será que com o CTRL vai? Não. SHIFT vai? Não. Alt vai? Não. Bom, aí eu já acho que eu não vou saber nem fazer isso, né? Talvez eu já esteja pedindo demais. Mas eu queria muito dar uma inclinada nessa fonte aqui, sabe? Não não inclinar dessa forma aqui. Eu queria inclinar daquela forma. Você tá ligado, né? Mas não sei se será possível. Porque realmente eu não tô vendo nenhuma... Nem... Nenhuma... Possibilidade aqui, pelo menos aqui eu não estou vendo. Aqui, duplica. Bom, eu não encontrei essa opção, então não tem importância. Seria muito bom se eu encontrasse, mas não encontrei. Mas está tudo bem. Uh, vamos lá. É, nas ferramentas de formas aqui, tem aqui, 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 e com certeza com essa setinha aqui eu posso clicar e segurar. Legal! Nós temos algumas formas aqui, né? Vamos ver o que, que essa forma faz. Ó, fica legal. Vou colocar uns efeitos aqui, bem bacana. Então, o que acontece? Eu estou usando tudo que o software, pelo menos. De começo está me oferecendo, tá? É lógico que você, ao estudar o software de uma maneira mais aprofundada, você estudando e usando no seu dia a dia, você vai, automaticamente, você vai descobrindo as coisas dentro do software, né? Tudo que ele oferece para que você possa facilitar o seu trabalho. Eu nunca utilizei o Affinity Design e nem o Affinity Photo, mas eu já estou me virando aqui. Então, o que acontece é o seguinte... Uh, o software mais aliado com o seu conhecimento em design, ele não vai se tornar um empecilho. Talvez você apanhe um pouco aqui e ali para você poder fazer as coisas. Eu gostei desse degradê aqui, vou deixar ele. Apanhe para poder fazer as coisas. Mas não é um empecilho de você estar tá fazendo. Você pode demorar um pouco mais, porque você não conhece né, os atalhos e tal, mas não pode ser nenhum empecilho. Eu queria trocar a cor dessa fonte. Queria trocar a cor dessa fonte, vamos colocar aqui um branco. Esse aqui eu vou deixar preto mesmo. Sacou? Então, basicamente é isso daí, tá? É, eu gosto, vou, eu, eu vejo muito a, a Carol, Caroline, acho que é Carol ou Caroline, é uma designer fantástica, vocês precisam conhecer também. É, ela faz muito isso aqui, ó, nas peças dela, eu acho tão fofinho que eu vou utilizar aqui. Aqui eu já vi que tem um negócio de preenchimento, eu já vou utilizar o preenchimento aqui. Eu acho muito fofo isso que ela faz. No caso do traçado. No traçado eu vou tirar a cor. Então você veja, quase que todo software, ele é quase a mesma coisa. Praticamente, é quase a mesma coisa, meu. É, tipo, ó, que nem eu já sei que isso aqui é duplicar. Então, pra que eu vou ficar, né? apanhando eu só preciso descobrir agora como é que faz aquele negócio do texto ali que eu acho bastante interessante mas veja que é quase que a mesma coisa não tem muito segredo isso aqui vai precisar ficar em cima da foto esses dois será que se eu colocar em cima da foto que vai dar algum problema não não deu problema então beleza então a gente vai curvar aqui ó vamos utilizar só um para cá Beleza, primeira vez que ó, a primeira vez tá, tá legal, tá ficando bacana. Agora o que, que acontece? É... Vamos lá, o que, que vai acontecer aqui é o seguinte. Eu vou pegar uma ideia do meu amigo o... o Davi da Check Design. Aliás, se você não conhece, nem é inscrito no canal, se inscreva, Check Design. Acho que eu vou deixar aqui, tanto da Caroline quanto do Check Design. Vou deixar tudo aqui na descrição. Para vocês irem lá, se inscreverem e seguirem, tá? É, boas referências aí. Vamos pegar aqui uma forma. Essa daqui, ó. Acho que é essa daqui, né? Arredondadinha. É, isso mesmo. Olha aí, que beleza. Vamos colocar ela em branco. Estou indo por aqui porque está mais fácil. É, vou pegar aqui um, uma elipse com um shift aqui, ó. Colocou aqui. Para quem ficou aí ó, enchendo minhas paciência, tá aí, ó. Usei, estou usando a fim. estou de... gostando, estou gostando, diga-se de passagem, estou gostando muito. Eu vou colocar aqui, T de tattoo, seu logo. Isso aqui ele fez um tutorial. O último tutorial dele que eu vi, eu achei bem legal, bem interessante. Será que se eu cortar Ctrl ele a é linha? Não. Ctrl Shift C não. Ctrl C não. Acho que não deve ter atalho. Pelo menos aqui eu não estou vendo nenhum atalho para alinhar, né? Mostrar tipografia. Olha que legal! Mostrar recursos da fonte. Legal! Olha que legal! Gostei, gostei disso aqui. É, vamos só diminuir o espaçamento aqui entre uma fonte e outra entre a palavra e outra, né? muito intuitivo muito bom gostei demais não me arrependi da compra legal gostei gostei Será que dá para nós fazermos aqui um um rodapézinho eu vou pegar puxar para cá ter é, sei lá 21 é três, meia quatro cinco, oito, oito, sete, sete, sete. pronto Vou colocar aqui um telefone de delivery não precisa apertar enter vamos ctrl shift o se eu não me engano né para puxar uma imagem vamos puxar aqui é, um logo do iFood do Apple e da Google vamos ver se vai os três será que vai os três de uma vez eu nem nem sei se vai os três de uma vez mas já tô puxando Basta três de uma vez. Ó. O iFood. Só vamos trocar aqui o iFood. Perfeito. O iFood nem apareceu aqui. Uh, agora vem o porém, né? Como é que a gente vai fazer para transformar isso aqui em vetor, né? Eu não sei onde é que eu faço isso. Hum. Sei mesmo onde é que eu faço isso. Aí é que está o problema. Vamos ver onde é que ele está aqui no, no... iFood. Vamos ver se tem alguma coisa aqui que faça com que a gente transforme ele em vetor. Nova camada expandir seleção. Bom, até agora eu não vi que nada que faça com que ele se transforme em vetor. Mas vamos usar uma sobreposição de cor, ó. Já vi que tem uma sobreposição de cor, então vamos colocar em branco, já facilita a nossa vida. Eu não vi nada aqui que possa... Eu não sei, se tiver, fale nos comentários, você que usa o Affinity Design, Affinity Designer, fale nos comentários se tem alguma coisa que eu possa transformar em vetor, tá? Transformar um bitmap em vetor dentro do software, beleza? Mas uma vi ali sobreposição de corja, já saquei e tá aí a nossa peça, ó. Olha que só que coisa maravilhosa. Que legal, hein? Só faltou a sombrinha aqui. Será que dá para fazer uma sombra? Eu gosto de criar sombra, então vou criar com a nossa pantol. Vamos colocar um preenchimento já bem vermelhinho bem escuro. A mostra cor, vermelhinho bem escuro. Bem intuitivo, bem legal, só a questão mesmo ali do... a questão de transformar em, bit, em bitmap em vetor que eu não encontrei assim com facilidade, como tem lá no Illustrator, né? Você é, expandir, rasterizar essas coisas, eu não, não encontrei. Mas beleza. É, e Bom, pelo que eu tô vendo aqui em efeitos, Dá pra gente colocar um desfoque, ó. Então, vamos colocar. Preservar alfa. Não sei o que, que é isso, mas beleza. Ó, facilmente já coloquei aqui. uma camada e vamos colocar a curva aqui embaixo do prato. Foi? Não, não foi. Pera aí. Não pode colocar. Opa! Bom, não foi aqui. Vamos colocar a batata aqui em cima de tudo então. E colocar aqui a curva. Na verdade sumiu a minha curva aqui. Vamos voltar aqui para ver o que, que aconteceu. Beleza. Ué, o que está acontecendo aqui? Não sei o que está acontecendo, mas eu vou colocar então a batata em cima aqui da curva. Pronto, resolvi o problema. Essa é a questão. Você não pode ficar se martelando nas coisas. Tem que dar sequência, porque essas coisas que você não sabe, algum dia você vai saber, entendeu? Algum dia elas vão aparecer, ou você vai pesquisar e vai ter o tutorial que vai te ensinar a fazer aquele determinado efeito, aquela de determinada coisa dentro do software. E tá aí, ó. É, meu, gostei. Gostei muito de ter utilizado aí o softwares da Affinity. Achei bem bacana, achei bem leve. Bem suave. E agora é só exportar isso daqui. Como é que a gente exporta? Vamos ver. Ó, já tá aqui, ó. Exportar. É a mesma coisa lá, né, do, do Affinity Foto. Então, nós temos. Aí ele em PSD, ó. Que bacana. Bem legal. Aqui vamos colocar o bicúbico. Hum, documento inteiro. Pré-definição. Ok. É isso aí aqui a gente pode é, colocar sei lá é, 950 por 950 para ele calcular aqui ao menos de um, de um mega tá e a gente pode exportar o nosso trabalho e tá aí exportando o item Gostei bacana gostei demais! bom espero que você tenha gostado desta desse experimento não vou falar nem que é um tutorial tá é um experimento mesmo é, com o um software da Affinity Design é muito fácil de mexer assim se você pegar mesmo para estudar você tira de letra aí em algumas semanas você já está dominando para poder trabalhar com esses softwares é um software que não é dispendioso é um software são softwares baratos até tá e que realmente compensa você estar aí adquirindo e utilizando aí no seu dia a dia, se você não quer assinar um Adobe ou pagar sei lá, mil e tantos reais num CorelDRAW, beleza? Não estou falando que os outros softwares são ruins, tá? Só estou falando que é uma alternativa e que eu gostei bastante. Nos vemos no próximo vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e de deixar o seu like, que isso aí merece, porque eu apanhei pra caramba para fazer isso aí, mas estamos aí é, prontos para fazer também quem sabe até tutoriais de Affinity Design no canal. Um forte abraço, valeu mesmo e fui!